Vem cá, você está sofrendo com uma tosse seca, chata, persistente? Então, no vídeo de hoje, eu vou te mostrar 6 possíveis causas para que isso esteja acontecendo. A tosse seca é aquela com pouca ou nenhuma secreção, mas que traz uma sensação de que tem alguma coisa presa na garganta. É uma tosse cansativa, persistente, que tem seu pico à noite quando o corpo está em repouso. Ela pode ser ocasionada por gripes, resfriados, alergias, tabagismo, tuberculose, pneumonia ou até mesmo a inalação de pequenos objetos. Essa tosse seca não é bom sinal se ela não passar em até 10 dias ou vier acompanhada de febre alta, dificuldade para respirar e até mesmo marcas de sangue no muco. Procure um médico imediatamente. Vamos cuidar da nossa saúde, meu povo! Gostou dessa dica? Então segue a Pop em todas as suas redes sociais para ficar por dentro desta e de muitas outras dicas.